students! How are you? Are you fine? Espero que vocês estejam bem, tá? Então, alunos do terceiro ano, na nossa aula de hoje, nós vamos relembrar os números de 1 até 20 que nós já estudamos e vamos ampliar esse vocabulário. Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gente, os americanos pronunciam o 20, 20. Os britânicos pronunciam 20, ok? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. How old are you? Qual a sua idade? Quantos anos você tem? Ok, então agora prestem bastante atenção na tarefinha que vocês irão realizar no livro, ok? Pay attention! Na primeira questão da página 100, vocês irão conectar os pontinhos aí com os números de 1 até 40 e escrever os números que estão destacados. Escrever os números por extenso em inglês, tá certo? E depois vocês irão escrever na linha o nome do animal que formou. E na segunda questão da página 101, vocês irão contar os animais e escrever no quadradinho ao lado o valor, tá? A quantidade de animais. E na terceira questão, vocês irão escrever os nomes dos números por extenso em inglês. Então, alunos do terceiro ano, esse foi o conteúdo da nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham entendido. Façam uma boa atividade. Não esqueçam de mandar as fotos para que eu possa acompanhar essas atividades de vocês. E até a próxima! Bye, bye!